Olá, meus amigos do YouTube. Eu vim aqui, pessoal, com esse vídeo para mostrar, pessoal, a vocês esse belíssimo pôr do sol aqui de onde eu trabalho. Toda tarde eu estou curtindo e apreciando essa linda paisagem com esse belíssimo pôr do sol. Eu não poderia deixar de compartilhar com todos vocês, né, uma natureza tão belíssima dessa. Depois de um belo dia de trabalho, eu estou aqui vendo esse lindo pôr do sol, né? Esperando aqui da hora de largar, né? E depois de um belo dia de trabalho, estou aqui curtindo esse belíssimo pôr do sol e não poderia deixar de compartilhar com todos vocês. Já convido a você que não é inscrito do canal, se inscreva, deixe seu joinha, né? Compartilhe esse belíssimo vídeo com seus familiares, amigos, né? Você que já é inscrito, obrigado por estar sempre aqui curtindo meus vídeos, assistindo meus vídeos. Você que assiste os vídeos atuais e os anteriores, obrigado, né? Você que está sempre assistindo os meus vídeos, obrigado. Agradeço a presença de vocês, né? Sou muito grato a todos vocês por sempre estar aqui no meu canal. Fique aí curtindo esse belíssimo pôr do sol. Obrigado, fiquem todos com Deus.